Vamos começar a nossa aula de hoje com esse tema bastante importante, a festa de Pêssar. Bom, galera, essa festa de Pêssar, ela já começa com uma pequena diferença entre Israel e o resto do mundo. Quem mora em Israel vai perceber que a festa de Pêssar, ela dura 7 dias, começando 15 de Nissan, que é sexta-feira à noite agora, nesse Shabbat, ano 2018, tá certo? E termina somente após o Shabbat da semana que vem, totalizando 7 dias. Porém, quem mora na diáspora faz 8 dias de Pêssar. Então você tem o primeiro dia que começa igual em Israel, na sexta-feira à noite, e não vai só até o sábado à noite terminando, ele vai até o domingo à noite da outra semana, né? E quando tiver as estrelas no céu de domingo à noite, está acabando o Pêssar. Qual que é o motivo que se faz sempre um dia a mais? Não, a maioria das vezes se faz um dia a mais fora de Israel. O motivo, pessoal, é que na hora de se fazer a... na hora do Beit Din, do Tribunal Rabínico, fazer o Kiddush HaChodesh, que significa que a gente está, dessa forma, Mekadesh, a gente está santificando o mês, não dá tempo de rapidamente avisar todos os habitantes fora de Israel. Em Israel chega rápido a notícia, mas não fora de Israel. Então as pessoas estão fora de Israel, enquanto não chega alguém para avisar, às vezes se decretava, por dúvida, um dia a mais. Ou seja, em vez de um dia de Yom Tov, se decretava 2, para ter certeza que vai estar cumprindo a festa de Pêssar. Muitos desses decretos foram imbuídos e instituídos em todo o nosso calendário solo-lunar das festas judaicas durante todos os anos. Então, isso ficou fixado para toda a diáspora. Quem mora fora de Israel faz 8 dias. Quem mora em Israel faz 7 dias. Tem umas pequenas diferenças, como, por exemplo, alguém que vem visitar Israel, mas ele não mora ainda aqui. Então, mesmo ele estando em Israel, ele faz 8. Ou uma pessoa que mora em Israel já há muitos anos, só foi visitar o Brasil, a Irlanda, naquele Pêssar, ele pode só fazer um Yom Tov, né, no primeiro dia de Pêssar, e um Yom Tov no último dia de Pêssar. E quando o resto da comunidade judaica está fazendo o segundo Yom Tov, ele, de forma recatada, ele quebra Pêssar, mas sem fazer isso de forma descarada. Resumindo, nós temos o primeiro dia de Yom Tov, que é o primeiro dia da festa, e o último dia da festa é Yom Tov, que é praticamente igual ao Shabbat, com a diferença que você pode carregar, e a diferença é que você pode cozinhar, contanto que esse fogo já esteja, tenha sido pré-acendido. De forma geral, essas são as maiores diferenças entre Yom Tov e Shabbat. Em quem mora em Israel, só tem um Yom Tov, que é o primeiro dia da festa, e um Yom Tov no final, totalizando 2 dias de Yom Tov durante a festa de Pêssar. Quem mora fora de Israel tem, na verdade, 4 dias de Yom Tov. Ele tem os primeiros 2 dias da festa Yom Tov e os 2 últimos. Tá bom, pessoal? Para quem não tiver ficado claro, me pergunta depois para ficar mais claro ainda. Tá bom? Pessoal, Pêssar é a primeira das 3 festas da Torá. Quais são elas? Pêssar, Shavuot e Sukkot. Pêssar, a libertação do povo judeu do Egito. 50 dias depois, Shavuot, festa do recebimento da Torá. E depois, mais um tempo, que é mais 120 dias, depois de Shavuot, tem, que são aí 4 meses, você tem a festa de Yom Kippur, e em seguida, 5 dias depois, Sukkot. Essas são as 3 festas da Torá, começando por Pêssar. Ou seja, Pêssar, ele, num certo aspecto, ele representa a festa mais importante do ano. E eu já falei para o público, em algumas vezes, em algumas situações de festas anteriores, sobre esse inicialmente possível contradição ou paradoxo que existe, da qual é muito comum você ver um rabino falando sempre que chega a uma festa, ele diz, essa é a festa mais importante do ano. E a pergunta é, poxa, toda festa que chega o rabino fala que essa é a mais importante? A resposta é que cada festa, ele atinge um nível espiritual que nenhuma atinge. Pessoal, não é exagero, converse para boi dormir, não é metafórico, não é alegórico, é de verdade. Purim atinge um nível de redenção e de alegria como nenhuma festa. Shavuot,
que é a entrega da Torá, atinge um nível de conexão com as letras e estudo da Torá como nenhuma atinge. Shabbat, ele atinge um nível de sentimento do que é o mundo vindouro já no mundo físico como nenhuma atende. Yom Kippur, você atinge uma alma purificada e expiada dos seus pecados como nenhuma festa atinge. Sukkot, você representa uma alegria misturado com Bitarron, que é confiança em Hashem por estar numa barraca por 7 dias, como nenhuma festa atinge. E em Pessah, você atinge um nível de libertação do mal. Não obrigatoriamente purificação de pecados. Libertação do mal e redenção, como nenhuma festa atinge. Tá bom? Pessah, ele vem da palavra lifsoar, que seria pular. Só que uma palavra mais bonita, porque pular em hebraico é likfotz. Lifsoar é pular, alternando, ou seja, deixando de lado algumas coisas, passando por cima do que não é o principal. Isso aconteceu na 10ª praga do Egito, a famosa morte dos primogênitos, da qual Hashem pediu no Shabbat Agadol, que é o Shabbat antes de Pessah, para pegar um cordeiro, fazer uma oferenda e pegar o sangue e colocar no lado direito, representando como se fosse, né, até a mezuzá. E todo mundo que colocasse assim, Hashem ia pular aquela casa. Tá bom? Agora, Hashem, ele precisa de você fazendo uma oferenda, passando sangue no umbral para ele saber que você é hebreu? Óbvio que não, mas Hashem quer ver quem é fiel a ele ou não. Ou quem vai dizer que isso é besteira, isso não é necessário. Então, esse é o principal motivo de Hashem ter perdido dessa forma, tá bom, pessoal? Pessah, ele representa a limpeza de todo o mal que nós vivemos no Egito. Então, começamos a nível técnico, mundo físico, que é a limpeza da sua propriedade. Propriedade, se você tem uma casa, se você tem duas, se você tem uma casa e um carro, o carro também é propriedade, tem que ser limpo. Se você tem uma casa e um depósito que fica... fica no canto da rua onde você aluga para guardar coisa, também é seu, tem que olhar. Se você tem uma sala de escritório onde ele é só sua, lá você tem que olhar e limpar. Então você tem que limpar todos esses locais de hametz. Hametz são todos os cereais que formam o pão, tá certo? Desde o trigo, espelta, centeio, cevada, todos esses 5 trigos principais que formam a levedura e a fermentação para inicialmente se fazer pão. Mas óbvio que pode-se fazer pão, então a pessoa pode fazer cerveja, como a gente sabe que isso é usado do trigo, da levedura, e isso é também proibido pela Torá. Então, todas essas cinco espécies que fermentam, ele é proibido pela Torá ser comida em Pessah. Porém, muita gente erra e acha que isso significa que tudo que fermenta é proibido. Por exemplo, leite. Você faz uma coalhada caseira, típica brasileira, e tem gente que acha que, pô, fermentou, não pode. Mas não é, não está fermentando aqui o trigo, algum tipo de trigo. O que está fermentando aqui é o leite, então não tem problema nenhum tomar em Pessah. Não tem que jogar fora. O vinho fermentou. O vinho pode fermentar, o vinho fermenta. É o normal dele para virar vinho. Então você pode tomar normal, tá bom? O que é problema são esses principais 5. Tudo que é ali da família, irmão ou prima do trigo, que tentaria formar inicialmente pão, biscoitos, cerveja, tudo que vem direto dessas sementes e passa por fermentação. Então você tem que limpar a casa de tudo isso. Você tem que deixar a sua casa limpa até quando? Até amanhã à noite, no ano 2018, até quinta-feira à noite, que é 14 de Nissan, um dia antes de Pessah. Então até 24 horas antes de Pessah, o ideal é que sua casa esteja completamente limpa, tá bom? De tudo que é hametz. Óbvio que tem muitas coisas legais para falar que ajudam. Primeiro, você vende o hametz. A gente, como arrumra, como aumento, para a gente aumentar e fazer mais cercas em volta da nossa Torá, existe um decreto rabínico de vender o hametz para não-judeus, tá certo? Já que o não-judeu não tem nenhuma obrigação com a festa de Pessah. Se o Bnei Noach quer fazer algumas mitzvot e perguntando e sabendo a fundo como, ok. Mas é uma festa que o povo hebreu foi libertado. Então, o judeu, quando ele vai, o que ele faz? Ele vende para o não-judeu
o hametz. E ele coloca no papel escrito que ele vende todo o hametz que está em todas as suas propriedades. Por exemplo, carro, casa, depósito, sala da onde eu trabalho, e por aí vai. Ele anota tudo isso. E ele vende para o não judeu. Tá. Agora, se ele quiser vender o hametz, como a gente está falando, ele tem que botar em algum lugar da sua própria casa, ele guarda em algum cantinho, algum armário específico, ele bota lá macarrão, ele bota lá pão, ele bota massas e por aí vai, fecha no armário, tranca ele, escreve num selo, por exemplo, hametz, proibido abrir, por exemplo. Dessa forma, todo mundo vai lembrar que ele tem hametz e não vai abrir de forma errônea. E, pelo fato de você ter vendido para um não-judeu através desse papel chamado Mehirat Hametz, venda de hametz, esse não-judeu tem que saber onde você mora, tem que ter o teu telefone, é bom que tenha teu e-mail, WhatsApp, para se ele quiser, a qualquer momento, inclusive durante, pensa em entrar na sua casa para pedir, né, para você dar para ele o hametz, já que ele comprou seu. Agora, isso é um nível. O melhor dos níveis é você não ter hametz gamur, que em português significa hametz completo, como por exemplo um pedaço de pão. O que a gente vende, que é o melhor nível, é mistura, por exemplo, molho shoyu. Às vezes tem alguma coisa de farinha. Então você vende para não ter que jogar fora, não fazer proibição de desperdício. E você está misturado, não tem problema. Então você vende, não tem pedaço de pão dentro do molho shoyu, por exemplo. Porém, pão mesmo, macarrão, tudo que é hametz 100% cerveja, o ideal, o melhor, é você já extinguir, comer, acabar com isso, já ir dividindo, filho, come isso e tal, para não ter que ter desperdício, mas ao mesmo tempo você acabar com todo o hametz antes de chegar à peça. Agora, num nível um pouco menor, mas também é permitido, é guardar o próprio pão, o próprio macarrão no armário, trancado, não usar, porque você vendeu. Então tem os dois níveis. O ideal é você tentar acabar com o hametz da sua casa. Inclusive, quando chega 14 de Nissan à noite, a gente tem o que a gente chama de Bedikat Hametz, que é a examinação, você está à busca do hametz, né? E em português linguístico seria examinação do hametz, mas em português fica melhor, é a busca. Então o que, que você faz? Você tem uma brahá, peguei uma agadá aqui simples que eu tenho em casa, você vai fazer uma brahá. Qual é a brahá? Você vai falar Baruch Hata Hashem, só que é o nome de Deus, né? Ado Tarsunai, Eloqueinu, só que é Elo, reino, Melech Haolam, Asher Kidishanu, Bemitzotav Etzivanu, Al Biur Hametz. Você está falando, bendito é você Deus, rei de todo mundo, da qual nos santificou e nos ordenou e nos mandou sobre a destruição do hametz. Então, o que você vai estar procurando nesse momento? Nesse momento, você vai estar procurando agora o hametz da sua casa. Só que se você já deixou a sua casa toda limpinha e não tem hametz nenhum na sua casa, então, na hora de buscar o hametz, se você não encontrar nada, você vai ter feito uma bênção em vão. Foi essa brahá que você acabou de fazer. Então, qual é o costume judaico devido a isso? É você pegar 10 pedacinhos de pão pequenininhos, menores do que o 27 gramas, que é a proibição da Torá, pequenininho, para você envolver muito bem o papel laminado, envolve bem, para não ter como esfarelar pelo chão e você ficar com hametz na sua casa. Você esconde em 10 lugares os 10 pedacinhos, anota inclusive que é melhor no papel, e agora você vai inteirar toda a sua família para encontrar esses 10 pedacinhos de pão da qual eles não vão saber onde você escondeu. Além de ser uma brincadeira muito legal, isso ajuda você também a achar talvez algum possível hametz além desses 10 pãezinhos que você guardou. Justo a ideia é procurar todo lugar da casa hametz com uma vela. O Rav Ovadia e muitos outros falam que hoje em dia você pode deixar a luz acesa, mas por tradição e decreto você também usa a vela. E aí você faz essa benção e busca, sem falar nada, fica, não se fala, e você busca o hametz pela casa. E aí você encontra os 10 pãezinhos e além disso você também procura a casa toda, no teu depósito, no seu carro, tá bom? Para ver se acha alguma coisa de hametz. Por que que os 10 pedacinhos de pão, eles têm que ser muito pequenininhos? Porque se ele for grande,
ele atinge 27 gramas, ele é proibido pela Torá. E aí, se você não achar ele, esquecer aonde você guardou, escondeu, você vai estar com uma proibição da Torá na sua casa, que é ter um pedaço de fermentação com um mínimo de 27 gramas. Aí você, imagina, limpou a casa toda, aí foi guardar os 10 pãozinhos e não acha mais. E ele está grande? Problema. Mas se ele for menor do que 27 gramas, 27 gramas é uma fatia de um pão quase, de pão de forma. Então se você pegar um bem pequenininho, se você por acaso perder, não tem nenhum grande problema, porque você vai cancelar o Hametz nessa reza, no da Bericata Hametz. Você vendeu o Hametz da casa com documento. E número 3, no dia seguinte, ainda 14 de Nissan, de manhã, véspera da festa de Pessah, você vai queimar o Hametz e fazer uma nova reza de cancelamento e abro mão de todo o Hametz que seria meu. Ou seja, tudo que é meu e ainda existe, eu não vi, eu não encontrei, eu não destruí, essa é a linguagem da reza, que não seja considerado meu e seja como pó da terra. Então, mesmo que você tenha escondido um pedacinho de pão menor que 27 gramas e não tenha achado, você não entra em nenhuma proibição da Torá, já que você fez 3 vezes o cancelamento do mesmo, que é com a venda do Hametz, com a Bedikat Hametz 14 de Nissan à noite, que no caso vai ser nesse ano, quinta-noite, e no dia seguinte, que vai ser sexta-feira de manhã nesse ano, quando você queima o Hametz, você novamente faz uma reza do cancelamento. Nessa reza do cancelamento se faz em aramaico. Quem entende aramaico pode fazer em aramaico. Quem não entende aramaico pode até fazer em aramaico, mas tem que repetir na sua própria língua, porque não faz sentido alguém se desfazer do seu Hametz não entendendo o que está sendo falado. Então eu vou falar para vocês aqui, não vou falar em aramaico, já vou falar direto em português. Todo o Hametz ou levedura que tenha, que exista dentro da minha propriedade, tá bom? Que eu não acabei com ele, que eu não destruí ele e que eu não sei dele, que ele seja cancelado e deixe de ser meu, assim como o pó da terra. E aí você fala 3 vezes esse texto pequeno, porque o número 3 está ligado à completitude. Falar 3 vezes significa que você está fechando um ciclo. Tá bom? Então, você faz aí esse cancelamento, tanto no dia 14 à noite, após a Bedikat Hametz, após o encontro dos 10 pãezinhos, e possivelmente algum Hametz que você realmente esqueceu de comer ou destruir, e também você vai fazer a mesma coisa no dia seguinte. Pessoal, no dia seguinte, a queima do Hametz, chamado Biur Hametz, queima, ou Srefat, que é queima do Hametz. O que você faz? Você, antes da quarta hora, o ideal é até o final da quarta hora. O certo é até o final da quarta hora do dia. Isso é de acordo com o calendário lunar. E você tem que olhar um calendário de acordo com o seu país e a sua cidade. Em qualquer site ortodoxo, um bom site, o Rabad, Lubavitch, rabad.com. Procura um calendário e olha, qual é o horário final para se ter Hametz em casa? E aí você faz o quê? Você vai até o lugar fora na rua, monta um lugar com fogo, um fogo mesmo, monta uns palitos, uns pedacinhos de madeira, fogo, faz a reza de queimar o Hametz e joga esses 10 pedacinhos de pão, ou se sobrou um pão que já está estragando em casa, ou até um pão que não estragou, mas se você não conseguiu comer de jeito nenhum, então não é proibido queimar. Vou deixar claro, só é desperdício quando a gente faz de maldade, durante um ano inteiro, não comer, deixar fora da geladeira e falar, ah, amanhã eu jogo fora, e não guardar de propósito, obrigado Berta, isso é maldade, isso é proibição da Torá de desperdício. Agora, tentar comer o Hametz, tentar fazer de coração tudo certo, sobrou um pouco, é mitzvah da Torá queimar. Eu não vou ser mais sábio ou mais bondoso se eu não queimar, eu vou estar fazendo uma proibição da Torá. Então o certo é queimar o Hametz. Se você já uma semana antes de Pessah, que não é o caso para esse ano, mas se você uma semana antes de Pessah já sabe que tem essa quantidade X que eu não vou conseguir comer, então já faço uma outra mitzvah, que é doar para pobres, judeus ou não judeus, uma semana antes de Pessah, que assim vai ter gente que precisa ter o que comer. Mas se você já está em cima do lance e não tem o que fazer, não deixa em casa, porque é uma proibição da Torá. Ou deixa em casa guardado no armário, porque na verdade você vendeu ele.
Você vende com o intuito dele voltar para você. Então, para ficar claro a venda do Hametz, você está vendendo com o intuito de que quando acabar a festa, imediatamente ele volta para você. Então, durante os 7 dias de Pêssego, ou fora de Israel, 8, o não-judeu da qual você vendeu para ele o Hametz, ele tem direito de chegar na sua casa, bater e pedir todo o Hametz para ele levar para a casa dele. Quando acaba a Pêssego, passou alguns minutos, volta automaticamente para você o Hametz e você pode comer 1 hora antes, depois do término da festa de Pêssego. 1 hora antes, para ter certeza que já voltou, de acordo com o documento, o Hametz para as suas mãos, para a sua propriedade. Não existe vender Hametz para um judeu, porque o judeu ele tem a obrigação de cumprir Pêssego. Ah, mas vamos supor que é um judeu que não está nem aí, não importa. Ele tem uma obrigação desde o Monte Sinai, quando a alma dele falou, juramos que faremos e ouviremos a nossa Torá e Mitzvot. Então não existe possibilidade de vender o seu Hametz com documento para um judeu, mesmo que ele, infelizmente, vamos supor, não se importe com a festa de Pêssego. Pessoal, o certo é tua casa estar totalmente limpa já no dia 14 de Nissan, 24 horas antes de Pêssego. Mas você ainda pode comer Hametz até a véspera de Pêssego de manhã, que é até a 4ª hora do dia. Pela Torá, você não pode comer só a partir da 6ª hora. Mas os Sadiquim, os sábios, fizeram um decreto rabínico para botar uma cerca em volta da Torá, e já a partir da 4ª hora do dia, a gente não pode comer nem beber nada que é Hametz, porque se a gente erra, de brincadeira, é muito severo um judeu que come Hametz em Pêssego ou na véspera, quando já é proibido pela Torá. É uma das proibições mais severas, um dos castigos mais severos na Torá. Só aproveitando falar, Abrahat Jacó, só quem está ao vivo fala amém. E aproveita você tomar alguma coisinha comigo, comer alguma coisinha, para a gente estar fazendo um lehaim, comendo alguma coisa juntos. Baruch Ata Adonai, Eloheinu Melech Haolam, Shakol Niyab Dvaro. Muito gostoso. Baruch Hashem. Pessoal, esse chazinho mate que minha esposa fez. Pessoal, tá clara essa questão? Depois, se alguém tiver dúvida sobre essa parte técnica que eu estou falando, me pergunta em box, eu vou tentar de verdade ao máximo responder a todo mundo. Galera, tem que deixar a casa toda limpa. Para Sfaradi, é o que é proibido pela Torá, que são todas essas sementes, trigos ou irmãos de trigos que fazem pão, biscoito, por aí vai. O costume Ashkenazi, não é da Torá, mas é um decreto rabínico feito na Europa para os Ashkenazim, é que não se pode comer nenhum grão. Por quê? Porque esse grão, muitas vezes, ele era estocado e levado junto com trigo. Por exemplo, o arroz. Então, pode ser que quando você come arroz em Pêssego, por mais que seja permitido, pode ser que quando você vai cozinhar, você vai encontrar um trigo que cozinhou e fermentou. E isso fez uma proibição da Torá. Então, o costume Ashkenazi é não comer nenhum grão. O costume Sefaradi é que pode comer todos os grãos, porém, se o arroz em especial, já que ele normalmente é estocado junto com trigo, então é certo você olhar 3 vezes, catar o arroz 3 vezes antes da festa de Pêssego, para que possa ser usado. Já que é comum, junto com arroz, ter às vezes trigo, tá bom? Mas para Sefaradi, é 100% permitido. Pela Torá, é 100% permitido, mas Ashkenazim não podem abrir mão desse decreto rabínico feito na Europa, que é a proibição dos grãos, tá bom? O nosso pão, chamado pão da pobreza, tá bom? Lahman Oniyah, ou Lahman Ani, é chamado pão da pobreza, que é o amatsá. A matzá, ele é a mesma farinha com água, porém ela não pode deixar de ser trabalhada com a mão até entrar no forno. Ou seja, desde que você começa a misturar a farinha com a água, tendo direito aí de uma porcentagem muito baixa de alguma química básica para manter, para não estragar logo a matzá, mas tem que ser muito baixa, né? O certo é farinha e água. E aí você vai fazer essa massa, e aí essa massa, ela, desde o momento que junta a farinha com a água, você não pode parar de trabalhar. Porque enquanto você está trabalhando com as mãos, ela não fermenta. E aí você trabalha, você pode ver muitos vídeos no YouTube, no Facebook, aí o cara joga para o outro já rodela com aquele, com aquela, esqueci, com aquele rolador, né, de massa, padeiro,
E aquele cara do padeiro já corta para outro, que divide a massa e faz duas matzotas redondas com aquilo quadrada, que passa para outro, que imediatamente leva para o forno com um pedaço de pau, bum, coloca 18 minutos cronometrados, fechados, quadrados e exatos. Passou de 18 minutos, fermenta. Então tem que ficar exatamente 18 minutos. Se ficar 18 minutos e 1 segundo, não tem problema. Mas se você ficar 18 minutos e 10, 20, 30 segundos, já posso começar a entrar num problema da lei da Torá. 18 minutos você retira. Retirou, esfriou, botou numa caixa, essa é a tua matzá. As pessoas podem fazer em casa. Porém é muito perigoso, porque a gente pode acabar errando. O nosso forno, não pode ser que ele não foi devidamente cacheirizado para Pêssar. Então tem muitos fatores aqui. Então o ideal é eu comprar uma matzá pronta. Outro motivo: quando você pega a farinha e vai preparar na sua casa, por exemplo, a matzá, você nem parou para pensar, talvez, que você está considerando que a tua farinha está seca. Não entra em líquido. Porque a gente acabou de falar que a partir do momento que a farinha entra em contato com a água, se você tira e deixa ela 2, 3 minutos ela parada descansando, acabou, ela fermenta. Quem disse que essa farinha que veio no saco de farinha que você comprou no supermercado, quem disse que ela já não teve contato com uma gota de água, talvez, desde o momento que ela foi colhida até o momento que ela chegou na sua casa? A chance é grande. Então por isso que eu não compro qualquer farinha para fazer matzá. O certo é comprar uma farinha que ela seja especial, guardada e olhada por fiscais religiosos desde o momento que ela é semeada, plantada, estocada, levado para o depósito, levado para a fábrica de matzá, até chegar na minha mão, ela nunca foi tirada do olho dela. Esse é o melhor nível que existe de matzá, que em Israel é fácil comprar. Eu só como dessa matzá. É fácil se colocar nesse privilégio, porque em Israel é mole você achar matzá, graças a Deus. Mas óbvio que se você está no Brasil, Estados Unidos, lugares que não é igual a Israel, Estados Unidos chega até perto, mas Brasil, Irlanda não é igual a Israel, então o máximo que você puder correr atrás de uma matzá kasher, séria, ortodoxa, para você fazer certinho. Eu vi até uma piada no Facebook que eu achei muito boa. É um caminhão falando: fazemos limpeza para Pêssar. Para quem cumpre a Torá, cobramos $100. Para quem é conservador, que é tipo tradicional, cobramos $30. Para quem é reformista, cobramos $1 para limpar a casa dele para Pêssar. Ou seja, já que o cara não está nem aí para Torá, é tudo bagunçado, é tudo uma piada, então cobra só $1. Pô. Faz qualquer coisa e já diz que está caché. Lê, pensa, né? E acabou o problema. Então, pessoal, o certo é a gente tomar muito cuidado com a matzá. Tá bom? Baruch Hashem, 190 pessoas ao vivo, graças a Deus. Pessoal, então tomar muito cuidado com a matzá que você compra, tá bom? O que é o hametz no âmbito espiritual? O hametz no âmbito espiritual, ele significa... Deixa eu ver aqui uma coisa rapidinho, pessoal. Tomar muito cuidado. Ok. O hametz no âmbito espiritual, ele representa o ego. Ele representa a parte inflada, a parte que te engana. Quando você vê um pão francês gordinho, gostoso, quentinho, suculento, com aquela capa em volta que botam do pão para deixar ele brilhoso, que às vezes inclusive é gordura de porco, infelizmente, você acha que aquele é a massa do pão. Você vai botar numa balança que não pesa nada. Aquilo é feito o quê? De mentira. Espiritualmente falando, moralmente falando. Ele infla, ele veio enganar você, dizer que ele é cheio de coisa, ele é cheio de moral, ele é pesado, ele vai te satisfazer. Quando você vai comer, blunft, não satisfaz nada. A matzá, ele vai representar a verdade nua e crua. E ele é apresentado pelas pessoas humildes, que não tem por que ficar aumentando. Como a gente tem colocado bastante, tanto no meu Instagram, ele @elialhas, como na página Torá com você, vocês têm visto muitas postagens, né, dessas minhas páginas, sobre o porquê a voto ética dos pais, colocando sobre vários conselhos. Um deles é o quê? Que amado é aquela pessoa, que é o tzadik, que é aquele que ele fala pouco e faz muito, né? E aqui o perverso é aquele que é o quê? Que faz... Que fala muito, faz pouco.
Esse é o pão inflado. Ele engana. A matzá, ele também vem representar, além da pessoa que ele é verdadeira, no Ikrua, ele vem representar a humildade da pobreza. O pobre, né, normalmente, ele tem pouco. Mas o que ele tem para te oferecer, normalmente ele te faz e te oferece com mais veracidade. É comum você ver um mendigo alimentando o seu cachorro com todo o carinho do mundo e você vê gente rica que se torna pão dura e doente com dinheiro, que não deixa o seu próprio filho comer direito e diz que está gastando muito, está comendo demais. Então, é o mundo maluco que a gente tem, da qual existe aí a inversão de valores. E ela é vivida bastante, pessoal, também no quesito espiritual. Então, o pão da pobreza, ele vem mostrar o pão da verdade. O pão que ele é direto ao assunto. Por isso que ela é a matzá. E a gente come a matzá, é mitzvah da Torá comer matzá em Pesach. A mitzvah da Torá é comer a matzá 15 de Nissan à noite, que é o famoso Seder de Pesach. É mitzvah da Torá comer matzá nessa noite e no dia seguinte, de dia, durante a refeição. Yom Tov não tem seu Dash Lishit, que é aquela terceira refeição, normalmente feita perto do pôr do sol. Não tem isso em Yom Tov. Como nesse ano vai cair junto com Pesach, com Shabbat, aí vai ter, mas por causa do Shabbat e não por causa de Pesach. Durante o resto dos outros dias de Pesach, não é mitzvah da Torá comer matzá. Você não tem mitzvah, obrigação de comer matzá durante todos os dias de Pesach. Porém, se você faz uma refeição de matzá durante a festa toda de Pesach e fala palavras de Torá, é garantido que você fez uma refeição de mitzvah e é aconselhável que você faça assim todos os dias, uma vez de dia e uma vez de noite, durante todos os dias da festa. E aí sim, é válido e é bom fazer isso. Pessoal, em relação a poder molhar a matzá, de acordo com a Torá, é 100% permitido. De acordo com a Halahá, lei judaica, é 100% permitido molhar a matzá. Porque a matzá, ela já acabou de ser assada, então ela já terminou o seu tempo de assamento, esqueci como é que fala, mas de assar. E aí quando você tira do forno e ela esfriou, não existe pela Torá ela voltar a assar novamente. Em outras palavras, acabou, não fermenta mais. Então você pode pegar essa matzá, comer com manteiga, comer com hummus, com tahine, terrina, comer com halawa, comer com todas as coisas gostosas do mundo, sejam kasher. Mas tem alguns costumes judaicos de fazer a mais do que a lei pede, fazendo de uma forma mais restrita, como, por exemplo, o costume Rabad, de não molhar a matzá, porque pode ser que teve algum pedaço da minha matzá que não terminou os 18 minutos e volte a fermentar na minha boca, tocando em uma coisa líquida, e aí não come. Tem alguns que só comem de noite 15 de Nissan e acabou, não come mais o Pesach todo o matzá. Então tem vários costumes, tem vários níveis de restrição. Em alguns costumes, assim, acho que na Zima alguns fazem isso. Mas a maioria esmagadora do povo judeu segue o que a lei pede, sem também fazer a mais do que a Torá pede, porque senão começa a ficar muito pesado a festa de Pesach, né? E eu não falo isso, Deus me livre, para ofender outros costumes. Muito pelo contrário, eu amo de paixão todos os costumes corretos e ortodoxos. Porém, se você começa a se privar de tudo em Pesach e fazer da tua festa um infortúnio, um peso, então em vez de ele virar a festa da libertação, ele continuou sendo a festa da escravidão, literalmente, que é quando você não pode comer nada, nada pode fazer, tudo é proibido, e a lei da Torá nem falou isso, nem lei rabínica disse isso, mas a gente está lá tentando criar a situação para proibir tudo. Não pode ser assim. A questão de não molhar a matzá é um costume bom, existente no Rabado e em alguns outros costumes. Formidável e respeitável. Porém, a lei da Torá é que a partir do momento que a matzá já foi assada, ela não volta a fermentar nunca mais. Essa é a lei da Torá. E os rabinos com maiores barbas, se isso importasse muito, na verdade não importa, mas os rabinos com as maiores barbas até o chão molham a matzá normalmente na maioria do povo judeu. Pessoal, durante Pesach, nós temos aí a mitzvah gigante de nos libertarmos
desse egocentrismo que representa o ramete espiritual, dessa prepotência, da mentira, da inflação, né, que existe no ser humano. Então, o que a gente tem que fazer antes de pensar, durante pensar? Tirar o ramete do nosso coração, que é pedir perdão para Hashem, voltar em teshuvá, em arrependimento completo, através de todos os pensamentos errados que fizemos, ou falas, ou ações, que estão conectados, que refletem ainda na nossa existência, ou ainda na nossa essência, egocentrismo, ego, prepotência, achar que a gente você é melhor do que eu sou melhor que você. Tudo isso a gente tem que extirpar na festa de Pessa, antes e durante toda a festa. No Seder de Pessa, à noite, vou falar aqui rapidamente, nós temos aqui, pegada a minha filha Rahel, que ela me emprestou, está até aqui em casa ela, às vezes anda arrumar aqui olhando, que ela me emprestou, ela fez no jardim de infância dela, no Gan, e ela me emprestou aqui a bandeira. Agora ela está prestando atenção com força. Agora o olhinho dela está igual de desenho japonês arregalado. Pessoal, e tem essa aqui é a raça bandeja de... E agora eu vou chegar um pouco mais perto, mostrar para vocês. Pessoal, na bandeja de peça, você tem o seguinte. Deixa eu olhar aqui. Você tem o maror, que normalmente se usa, que está aqui no meio, normalmente se usa alface. Tá bom que ele tem um gosto amargo. Haroset, que está no lado aqui direito, é usado normalmente para um doce, da qual você pode fazer, normalmente se faz de nozes, amassa ela, mistura com tâmara, tem gente que mistura também com damasco, bota um pouco de suco de uva, mel, bate tudo, faz uma pastinha doce, deliciosa, chamado harose. Tem receita em tudo quanto é lugar de como faz. Você tem aqui o ovo, que normalmente você bota um ovo cozido inteiro, em outro espacinho, tá, da bandeja. Você tem, além disso, você tem a hazeret. Hazeret é alguma coisa que ela seja amarga, mas se puder um pouco picante ou forte. Então eu acho que Nazi normalmente usa raiz forte, tá? Não é a raiz forte verde, aquela do sushi. É a própria raiz forte mesmo que você compra. E os sefaradim normalmente usam aqui, podem usar raiz forte também. Tem outros que usam rabanetes, que são mais ardidos, outros tipos de coisas que são ardidas assim. O outro, pessoal, é o carpaz, que é aquele que você vai molhar na água com sal para lembrar a lágrima do povo judeu no Egito. Tá? O esquenazi usa batata. O sefaradi usa aipo. O aipo, que tem um gosto amargo, forte, na água com sal para comer. Deixa eu ver se eu não falei. Ah, esse aqui é chamado zroa. Zroa, em português, significa braço. Mas zroa pode ser uma perna de um animal ou a asa de uma ave. Então você usa isso como lembrança do sacrifício que se fazia no templo. Como é proibido nós fazermos hoje em dia qualquer oferenda fora do templo, então você não vai realmente pegar uma carne de carneiro ou osso com um pouco de carne junto, que senão você vai estar talvez entrando na transgressão de fazer como se fosse uma oferenda fora do templo. E aí está frito a pessoa. Então o que, que você faz? Você pega uma asa de frango e bota ali cozida, não assa, porque assado lembra também a oferenda. Então faz diferente, faz cozido. Ou asa de frango, ou coxa de frango, ou tem gente que usa um osso de um cordeiro, mas cozido e sem carne nenhuma, e não pode ser assado, e bota lá, tá bom? Uma das coisas que tem costume de comer no final do seder é o ovo. Tem tradições judaicas que falam que é costume segular para mulheres que não estão engravidando ou para manter uma boa gravidez até o final. Todas as pessoas têm costume de comer este ovo quando acaba o seder, tá? E aí, pessoal, o que você coloca acima de tudo isso? Você coloca as três matzot redondas, que normalmente para o seder se usa três matzot redondas feitas à mão. Feitas à mão, ganhando um nível a mais. Você tem a matzá quadrada, que é feita na máquina, e você tem a redonda feita à mão. O ato da mão ganhar mais mérito é porque foi você que fez o processo todo manualmente, tendo certeza que você fez o intuito e concentração de que estou fazendo a matzá para a mitzvah da Torá de comer em peça. Sendo que quando você faz a máquina, você tem que fazer esse pensamento todo antes
de ligar o botão do processo da máquina começar. Se você começar o processo, já começar a fazer tudo, e só no meio você pensar, pode ser que aquela leva toda de matzá não valeu como mitzvah da Torá, porque não teve o seu intuito. Óbvio que de máquina, para desligar o ortodoxo, você vê que é a nossa própria yeshiva, Charidat, ela vai todo ano na fábrica fazer a própria matzá, junto com os maiores rabinos que a gente considera e conhece, para olhar toda a fábrica para ver se está tudo perfeito. E dessa matzá que a gente tem o mérito de comer, que é melhor ainda do que qualquer matzá do supermercado, graças a Deus. E não é questão de preço, não. Ela é o mesmo preço que as outras. Mas ela é feita pela gente. Você olha tudo, você garante que a farinha chegou da colheita. E é uma alegria, obviamente, participar, todos que conseguem participar disso. Aí você bota no ceder de peça, você bota 3 matzot redondas, tá bom? E durante a festa toda você come da quadrada. Se você comprou a matzá quadrada, a famosa matzá de máquina quadrada, e ela tem uma kashrutá, ou seja, nível de qualidade de kashé mais correto, mais elevado do que a redonda por ceder, então você não usa a redonda, usa só a quadrada, incluindo por ceder. Porque mais importa a fiscalização de kashé da matzá do que se ela é feita à mão ou não. O vinho que você vai usar durante o ceder de peça, o ideal é que seja vinho, e o ideal é que ele seja vermelho tinto, e o ideal é que ele seja o não cozido, ou seja, que não passe pelo processo de pasteurização, aquele que é acima de 70 graus. Porém, se você não consegue tomar vinho e toma suco de uva, ele também é 100% mitzvah, sem nenhuma dúvida imposta pelos sábios, se você toma suco de uva vermelho. Suco de uva branco, pela Kabbalah já não é o ideal, você perde um pouco do nível espiritual, mas cumpre a mitzvah. Se você toma um suco de uva ou vinho que não tenha sido cozido, o nível é maior. Porém, nenhum idólatra pode abrir o vinho ou tocar de forma nenhuma, senão esse vinho está proibido. Por isso que normalmente a gente costuma em Israel, no Brasil, mesmo que a um nível maior o vinho não ser pasteurizado ou cozido, a gente procura que seja melhor que o vinho seja sim cozido, porque já é também um nível alto, e mesmo que um cristão, idólatra, alguém abra o vinho, não entra em proibição. Do quê? Eu não sei, assim. Um segundo, pessoal, mil desculpas. Um segundo, pessoal, desculpa aqui. Tem que ver se tá... Não, não tá só. Bom, pessoal, é isso aí, galera. Vamos lá continuar aqui rapidamente. Desculpa aí a parada, pessoal. Estamos aí com 225 pessoas ao vivo, Baruch Hashem. A mesa e os seus sinais. Então, na mesa você vai ter essa bandeja com todos esses sinais aqui que a Rahel, a minha filhota aqui, uma delas aqui, me emprestou. Não, vai lá, mocinha, vai lá, pequena. Coloca a vó, tá? Depois vou te dar muito parabéns. Jogar pra cima depois. Que você coloca aqui, fora que você bota as 3 matzot em cima. Do lado você vai ter o vinho, que a gente falou dos diferentes níveis, tá? Suco de uva vermelho também já é maravilhoso também pela Lahá, também pela Kabbalah, tá bom? Você vai fazer a Agadá de Pesa. Se não me engano, ela tem 14 passos. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pessoal, 17 passos. Primeiro o Kiddush. Depois você lava as mãos como se fosse para pão, só que você não faz bênção, de Alnitilat Adayim, para você comer o Karpas, por exemplo, que vai ser o aipo ou a batata, e você já faz a Brahá de Borei Pri Adamá pensando no Maror. Depois você faz o Yahatz, que é quando você pega a matzá do meio e você quebra ao meio. O maior pedaço você deixa para o Afikoman, que é aquele que você esconde e deixa os familiares encontrarem, dá algum prêmio para quem encontrou, que ele vai relembrar depois a oferenda do Afikoman, que vai ser comido antes de fazer o Brikat Hamazon. E a outra parte menor você deixa tampado. O Magid é você contar a Agadá e contar toda a história da saída do Egito, que está aí na Agadá,
para todas as pessoas da mesa discutir, cantar as músicas que tem na Gadá. Ratzá é você depois fazer de novo a Netilat Adaim, igual o pão, só que agora você faz com a Braha de Al Netilat Adaim. Motzi, matzá, é quando você vai tirar a matzá do meio, vai juntar com outras matzot que tem na mesa, fazer a Braha e dar para todo mundo. Lembrando que tudo que você come de matzá e bebe de vinho tem que ser inclinado para o lado esquerdo, porque é assim que era mostrado em todas as épocas antigas, liberdade. Um liberto, um Benei Horin, um liberto, ele comia inclinado para o lado esquerdo. O ideal é você inclinar e ficar sobre o colo da pessoa que está à sua esquerda. Óbvio que homem só se reinclina em cima de um outro menino, outro homem, tá? E mulher só se reinclina em cima de outra mulher. Clube do Bolinha, clube da Luluzinha. A mulher, ela não tem obrigação de reinclinar para a esquerda, ainda mais se ela se sentir mal. Sabendo que por leis de recato, às vezes a mulher vai ficar jogada, deitada para o lado esquerdo. Enfim, às vezes tem, não se sente bem recatada, então a mulher ela está isenta. Depois você vai comer o maror, que é um kazait, pelo menos, que é 27 gramas, pelo menos, de uma folha de alface, por exemplo. Voltou? Uhum. Ih, tá fazendo replay da mesma parte. Nunca vi isso. Pessoal, um segundinho. Vamos ver só se está tudo bem. Tá tudo normal. Tá, agora tá tudo bem. Tá, pessoal? E aí você tem que comer uma 27 gramas de alface e não se reinclina para a esquerda, porque maror vem da palavra amargura. Você vem lembrar a amargura do povo hebreu. Então você não vai ficar para a esquerda como um liberto, porque justo você está lembrando da parte ainda ruim do Egito. Para comer muito alface, ou você tem que gostar, ou você tem que fazer umas amizades com umas tartarugas antes de Pesa e aprender com ela como se come bastante alface com alegria. Depois você tem o korer. O korer, ele é o famoso sanduíche, que a gente fala brincando que é o primeiro sanduíche do mundo, é o sanduíche judaico, que é a matzá com alface com haroset, que é essa pastinha doce deliciosa, uma geleia que se faz com noz, vinho e tudo mais. O alface tem que ser de novo mais 27 gramas. Então, além da folha grandona que você comeu, pelo menos assim, né, uma folhona, agora você comeu uma segunda folhona, tá? E o seu sanduíche. Tá bom? Sanduíche, ishi, ishi. Pra quem lembra aí desse vídeo no YouTube, muitos anos atrás. Bom, pessoal, deixa eu ver aqui. Aí, depois que você fizer isso, você tem o Shulhan Orer, que aí sim é o momento que você senta para comer. Que aí você come tudo que foi feito gostoso. Arroz, carne, saladas, frango, batata, ovo, salsicha, farfel, muitos pratos deliciosos feitos por Sfaradim e Ashkenazim. Tá bom? Depois você faz o tzafun, que é quando todo mundo tenta encontrar o afikoman, que normalmente o hazan, aquele que está ministrando a mesa, ele escondeu o afikoman pela casa, pelo prédio, alguém tenta encontrar. Encontrou? E você dá um prêmio para ele, um chocolate depois de alguma coisa, ou dá um prêmio, né? Depois de pensar, sei lá. Aí você vê como é possível isso para você, na tua realidade. E aí, todo mundo pega um pedaço dessa metade ou mais de matzá chamada afikoman, que vai lembrar a oferenda que se fazia na época do tempo. Você dá um pedaço dela para cada um, um pedaço pequenininho. E você que está ministrando, o certo é você comer um kazait. Pelo menos um pedaço bom para você que está ministrando. E um pedacinho pequeno para todo mundo, junto com mais uma folha de matzá. E aí você vai direito de novo comer para a esquerda. Então aqui é importante lembrar da halahá, da lei judaica, que você não pode se empanturrar demais na refeição de peça, porque depois você não vai aguentar, porque depois vem a sobremesa e depois ainda vem mais uma folha grande de matzá. Então, é verdade, pessoal, dizer que a primeira noite do Seder de Pesach não é uma noite muito de ficar comendo demais de tudo. Ele é uma noite onde você está mais preocupado em comer as coisas que são da mitzvah e, óbvio, que o que sobrar além disso você come, mas o teu intuito aqui é fazer a mitzvah, é cantar pra caramba as músicas, é todo mundo feliz, falando da libertação, comemorar que a gente saiu do Egito, dançar, cantar, pular, realmente, fazer muita alegria, falar muita coisa feliz e alegre na mesa, tá bom? Depois você faz o Brikat Hamazon, todo mundo faz o Brikat Hamazon, juntos, podendo cada um fazer o seu, que é o ideal, ou se as pessoas da mesa não sabem, o que está ministrando o Hazan, ele pode fazer Brikat Hamazon para os outros e todo mundo fala amém. E depois você faz o Alel,
que é uma reza que você vai fazer durante o Pessach todo, que é para engrandecer Hashem, por ele ter feito todos os milagres e juízos e feitos durante a saída do Egito e tudo mais. E depois você faz o Nirtzah. Nirtzah, em português, significa que isso com certeza foi benquisto por Hashem, toda essa noite, nossos esforços. E aí você faz uma reza pedindo para que Hashem receba com todo carinho tudo que a gente fez da Agadá de Pessach. Óbvio que não dá para eu fazer você decorar toda a Agadá de Pessach nessa aula. Então, saiba que a Agadá de Pessach tem em qualquer lugar da internet. Qualquer. Então, aproveita para imprimir em locais que permitem imprimir. Tá bom? Quer dizer, se ele tornou público assim para todo mundo, é porque pode imprimir e usar na sua casa ou comprar uma Agadá de Pessach. Aqui em Israel, eu nem sei como se faz para comprar, porque toda hora tem, você ganha, recebe em casamento. Então aqui realmente, graças a Deus, é outro mundo. Então é mais óbvio que se você vai numa loja, você compra a Agadá de Pessach. Na Sefer deve ter, na Maianot, em algumas editoras, dá uma olhada lá. Ou no Fala Rabino, também do Akiva, dá uma olhada. Depois que acabou todo o Seder de Pessach, ele tem que acabar até a metade da noite, até meia-noite, mas não meia-noite do relógio, até a meia-noite do calendário lunar. Às vezes é meia-noite e 50, às vezes é 11h40 da noite, depende do calendário do seu país. A última coisa que tem que ter ficado na sua boca e o gosto dela é a última matzá do Afikoman, porque é assim que se fazia antigamente na época do templo. Se comia o cordeiro do templo, e não se podia comer mais nada, ficava com gosto daquele até o dia seguinte. Então, eu sei, pessoal, que, inclusive de acordo com a lei judaica, a gente tem que ser muito higiênico. Escovar o dente 2, 3 vezes por dia, às vezes até 4. Mas só essa vez no ano todo, se você consegue ficar só essa noite sem escovar o dente, só essa, pela Kabbalah é o nível supremo. Porque você vai deixar o gosto da matzá na sua boca até o final da noite no dia seguinte. Se você não aguenta, não tem problema. Não fique com sofrimento em Yom Tov. É proibido ter sofrimento em Yom Tov em Shabbat. Então, se você vai ter sofrimento, escova o seu dente direitinho. Tá bom? Última coisa que você faz. Então, não se come nada depois dessa última matzá. A sobremesa você comeu antes. Não se toma nada. O máximo que você pode tomar é café e chá sem açúcar. E mesmo assim não é ideal que tome isso. Água pode tomar à vontade. Se você tem um remédio que você precisa tomar, pressão, diabetes, tudo isso, aquilo também normal, tá? Água e remédio normal. De resto, você evita ao máximo, tá bom? E aí, pessoal, quero falar para vocês uma super, ultra, mega potente dica de Kabbalah, que é quando você acaba o Seder de Pessach. Acabou a noite o Seder de Pessach, dependendo do horário do seu país, à meia-noite no calendário lunar é 11h50 da noite ou meia-noite e 30. E aí você vai fazer o quê? O Shir HaShirim, que é o cântico dos cânticos do rei Salomão inteiro, que são os 8 capítulos de estrofe dele. Em hebraico é o ideal, se não, em transliterado. Se não consegue, em português. Faz o Shir HaShirim inteiro, se você consegue fazer cantado, ou você mesmo fazendo uma canção que venha de coração. O Rebbe Nachman diz que toda canção de Torá que a gente faz de coração, ela é muito, sobe muito mais rápido para o mundo espiritual. Por que que é tão alto e tão elevado? Olha aí, pessoal, uma hora de aula já passou. Eu tenho a sensação que eu não falei nada. Tanta coisa para falar. Olha só, pessoal, vamos lá. Quando você está nessa hora da meia-noite e meia, e acaba o Seder de Pessach, foi exatamente o momento que o povo judeu saiu do Egito. Então é um momento de luz máxima no mundo espiritual de libertação. Não existe nenhuma luz de libertação. Libertação é igual a de pensar. Então esse é um momento que você fala o Shir HaShirim, que equivale à santidade de todos os versículos de toda a Torá escrita e oral, porque o rei Salomão pegou todos os segredos da Torá toda e botou no Cântico dos Cânticos. Assim o Rabi Akiva fala na Kabbalah. E aí você fala, agradece a Hashem. Aproveita para fazer pedidos de mitzvah. Não é pedir agora coisa supérflua, mas pedir coisas de mitzvah. E muita gente acha que quando a gente fala coisas importantes, não entra coisa de dinheiro. Mas sustentar a tua casa precisa de dinheiro e é importante, porque você está querendo comprar tua comida kasher, fazer a tua esposa feliz, então isso é mitzvah. Muita gente acha que não. Nesse momento vira budismo. Nesse caso não é mitzvah falar de sustento. E na verdade, todas as rezas elevadas que nós temos na Torá se fala da palavra parnassá, sustento. Inclusive no Salmo 145, quando se abre as mãos e fala poter, reiterar. Então,
Não, a gente não tem que tentar ser mais tzadik do que o rei Davi, nem mais tzadik do rei Salomão, nem mais tzadik do que o próprio Torá. Então, pedir sustento para você poder alimentar tua família, tua casa com mitzvot, mezuzá bonita, caché, o vinho da melhor qualidade em relação a caché. Não estou falando vinho gourmet francês, estou falando agora de caché. Eu quero ter tudo bonitinho, caché. Eu quero ter a mitzvot perfeito, livro de Torá correto. Maravilha, pede à vontade para Hashem. Hashem quer que você peça. Você é o filhão mimadão do papai. Você é o filhão do papi. Então, Hashem tá achando e dizendo, tifofe, tifofezinho que você está pedindo para mim. Se a gente não pedir para Hashem, para quem a gente vai pedir? E justo quando a gente pede para Hashem, a gente está provando que a gente acredita que ele é o dono de tudo e só ele pode fazer alguma coisa pela gente. Então, vai torar, não tem problema não. Agora, pedir besteira, tipo, Hashem, o patins meu, queria que ele tivesse um pouco mais novo. Isso é supérfluo, tá? Besteiras assim. Queria que a fechadura da porta da minha casa fosse mais bonita. Isso é besteira. Agora, sustento, mezuzá, felicidade, saúde, aproveita. Porque esse é o momento que a luz toda está sendo jorrada. Se a gente tivesse, se nossos olhos se abrissem para o mundo espiritual, a gente ia ficar cego na hora. Tanta luz que tem da saída do Egito e que ela está aí existente no mundo. Tá certo? Pessoal, meu Deus do céu, é muita coisa mesmo. Legião Tov, falar bem rápido. Vamos falar bem rápido, pessoal, as últimas coisas. Porque realmente essa aula passou rápido demais. Parece até que estão brincando comigo no horário. Que mudaram aqui de brincadeira. Pessoal, Leis de Yom Tov. É praticamente igual a Shabbat. A diferença é que você pode carregar, mas você não pode. E você pode cozinhar com fogo que já foi pré-aceso. Se você deixar uma vela acesa, você pode passar fogo também de um lugar para o outro. Por exemplo, passar fogo da vela para a boca do fogão. Você pode aumentar fogo e ligar fogo, mas você não pode diminuir e nem apagar. O exemplo perfeito é uma boca de um fogão. Ligar o gás, não a parte elétrica. A parte elétrica tem que estar desligada, porque não pode Yom Tov. Mas a parte só do gás, que libera gás, você passa um fogo que já foi pré-acendido antes de Yom Tov e acende a boca de fogão, ótimo. Quer aumentar o fogo para o máximo? Ótimo, mas não pode diminuir nem apagar. Então lembra que vai ter que ficar 24 horas ligado o fogo, e até é perigoso deixar um fogo alto. E se você mora fora de Israel, vai ter que ficar 48 horas ligado, tá bom? Então, lembra disso. Esquentar coisa líquida, pode, porque pode cozinhar. Então, você não precisa se preocupar se está líquido, não está líquido, se é sopa e por aí vai. Carregar, pode, mas somente coisas que são úteis e permitidas em Yom Tov. Você não pode carregar guarda-chuva, porque guarda-chuva, pega a engenharia básica do guarda-chuva, ele é a estrutura de uma tenda, de um acampamento quando se levanta. Então isso é considerar que você está construindo uma coisa. Então não pode também guarda-chuva em Yom Tov, tá bom? Agora, carregar capa de chuva, carregar livro, carregar chave. Infelizmente, quem fuma, é proibido pela Torá fumar, mas enfim, quem já fuma, pode, é permitido Yom Tov fumar. Não que é permitido fumar pela Torá. A gente tem cartas do Razonis, você tem o Sexto Rebbe de Lubavitch, quando soube que fumar é proibido, parou na hora, e por aí vai. Rav Ovadia Yosef dizendo que é proibido, e posso ficar aqui. Rav Moshe Feinstein, posso ficar a noite toda falando fontes para vocês. Porém, se a pessoa já fuma, ele já está viciado, já é uma doença, é obrigado, tem que fumar, né? Enfim, é meio difícil usar as palavras certas, porque ele pode parar também, mas enfim, ele já fuma. Então ele pode acender um cigarro de um fogo pré-aceso. E ele não pode dar a última tragada que faz apagar. Ele tem que deixar a bituca, né, que fala, com um finalzinho. Porque se ele der a última puxada e apagar na boca dele, foi ele que apagou o cigarro. Lembrando que acender cigarro é permitido, fumar cigarro é proibido. Mas acender, porque você pegou de um fogo pré-acendido antes de Yom Tov. Tirando isso, pessoal, Yom Tov, pela lei judaica, você tem até um motivo de usar roupa mais bonita até do que Shabbat, já que Yom Tov você só tem as três festas do ano, né? E tirando Yom Kippur, né, e Rosh Hashanah, mas estou dizendo o quê? 100% festa, que você só vai se alegrar e acabou. Shabbat tem toda semana. Então, já que as três festas, grandes festas, é só Pesach, Shavuot e Sukkot, dê um mérito a mais, comprando uma roupa mais bonita ou usando a mais bonita que você pode. Se você pode comprar alguma coisinha para sua esposa, ou pode ser que às vezes ela já comprou na frente, você vai comprar para ela e fala: não, nem precisa, já comprei. Enfim, acontece hoje em dia. Mas você pode comprar uma bijuteria, pode ser a mais barata. Ou se você pode ter condição financeira, um pouquinho melhor,
uma roupa nova, um laço que ela pediu para colocar, um pano de cobrir cabelo bonito que ela quer usar no cabelo, lindo. Enfim, é mitzvah também em Yom Tov. Pessoal, leis de Hol HaMoed. Hol HaMoed são os dias do meio da festa de Pessah, entre o Yom Tov primeiro e o Yom Tov final. São chamados Hol HaMoed, que é como se fosse o lado profano, o lado comum dentro da santidade. Ou seja, ele não é igual a Yom Tov, mas ele também não é qualquer dia, igual a qualquer dia do ano. Não se pode lavar roupa durante a semana de Pessah, porque Hashem quer que você esteja focado com alegria e com as mitzvot e não com serviço. Então lavar roupa é antes de Pessah, não durante. Durante Hol HaMoed não é certo trabalhar, porém se você vai ser demitido se não trabalhar, trabalhe para não perder o seu emprego. Porém, se você é autônomo, não trabalhe. Porém, se você é autônomo e não vai ter dinheiro para sustentar o básico da casa, trabalhe. Olha como é que a lei ela é sábia e permissiva quando tem que ser permissiva. Isso aí é em relação a trabalhar. Escrever. Não se escreve em dias de pensar mesmo do meio, a não ser que você escreva diferente do seu normal, ou com a outra mão, ou segurando de uma forma diferente. Escrever em celular, WhatsApp, computador, já é considerado escrever de forma diferente, então é permitido. Carro, dinheiro, tudo isso é permitido em Hol HaMoed, normal, né, normal. Não se busca ficar fazendo transações, mexer muito com coisa de banco, o mínimo necessário. De resto, é se alegrar muito, é fazer muitas refeições de mitzvah, falar muito de Torá, alegrar tua família, diverti-la muito, para fazer dessa festa uma festa super, ultra, mega feliz. Pessoal, tem coisa demais. Sefirat HaOmer, que é a contagem do Omer, dos 50 dias do Omer. Nós começamos a contar desde o segundo dia de Pessah. Ou seja, tem o primeiro dia de Pessah todo. Aí no segundo dia de Pessah, à noite, já começamos a contar e a fazer uma bênção. Hashem Kedishanu B'mitzvotav Etzivanu Al Sefirat HaOmer. Você faz uma braha e se diz, hoje é dia 1 do Omer. Se conta o Omer. Tem vários motivos. Um é mostrar ansiedade para receber a Torá. Outro é mostrar que cada dia que passa do quem saiu do Egito é um nível de purificação a mais para poder receber a Torá. Outros é para lembrar a própria oferenda que se fazia com os trigos que se começava a colher nessa época de Pessah, em primavera em Israel, para o templo. Então tem muito motivo da contagem do homem. Você faz bênção todo dia à noite com Brahá. Mulher não faz bênção e não precisa contar o Omer, porque é uma mitzvah ligada ao tempo de forma específica. Mulher não precisa. Mulher que quer fazer a mitzvah pode, porém não pode fazer a brahá. Bnei Noah, a mesma coisa, não precisa fazer Sefirat HaOmer. Caso ele queira muito, o Rambam, o Maimonides, fala na Laha, que ele pode pegar isso para si, para ele, sem fixar de forma obrigatória e sem fazer a brahá. Tá bom? Se ele perde, se ele esquece de fazer a contagem um dia à noite, ele pode no dia seguinte, durante o dia, enquanto ainda não deu a noite seguinte, ele pode salvar aquela contagem para poder continuar contando com bênção, com brahá. Se ele perdeu um dia inteiro sem fazer a contagem, ele não mais pode fazer brahá. A partir de agora ele pode contar, que é o principal da mitzvah, até o 50º dia, porém ele não pode mais fazer a brahá. Costumes rápido durante 50 dias de Omer. Nós não... Rahel, cuidado com esse vidro que vai quebrar no chão. Costumes de Omer. Durante a contagem do Omer, não se corta o cabelo, não se faz casamento. Noivado e saída de Sidur, que é encontrar, se faz. Porque a gente não tem que deixar de fazer um casamento. Ou seja, juntar um casal. Agora, marcar a data do casamento pode ser depois. Tá entendendo? Conhecer o teu cônjuge, legal, pode ser em Sefirat HaOmer. Noivar, pode ser, porque aí compromete o casal. Agora, casamento, deixa para depois. Por que tem esses costumes tristes do nada? Porque essa foi a época que os filhos do Rabi Akiva morreram, tá? Por problema de ódio gratuito. Morreu os 24 mil alunos do Rabi Akiva. Isso também se conecta com a lembrança dos dias da época da saída do Egito, quando tinha ódio gratuito e pessoas também morriam da Lashon Hará e por aí. Então se conecta normalmente a Lashon Hará e o ódio que existia na geração do deserto com os alunos do Rabi Akiva, e a gente tem um pouquinho de luto nesses dias. Ao mesmo tempo que são dias de festa, porque a contagem do homem era para chegar em Pessah, em Shavuot, que é a entrega da Torá, nós também temos aquele chamado pequeno luto. Não se corta o cabelo, não se pinta o cabelo, mulheres, se evita.
O Rav Ovadia e Rabino Sfaradim falam que para a mulher pode, porque a mulher não está dentro disso. Cortar a unha. Pela Kabbalah, sempre tem que estar com a unha cortadinha, então pode cortar normal. Tem costume, acho que a Nazik só corta quando é véspera do Shabbat. Para pelo menos ter um motivo a mais de cortar a unha, além da questão da Kabbalah. Os Sfaradim são mais conectados com Kabbalah, então não tem essa. Sempre tem que cortar a unha quando você vê que ela está sobrando, também Sefirat HaOmer. Não se escuta música até o 33º dia do Omer. O que, que acontece no dia 33 do Omer? Lag BaOmer, que é o dia que o Rabbi Shimon Bar Yochai faleceu, e é um dia que ele mesmo diz que o dia de falecimento dele tem que ser uma festa, porque a sabedoria vai se expandir pelo mundo. Então, nesse momento, a gente para o luto que a gente começou no Sefirat HaOmer. Por mais que tudo isso aconteceu em épocas diferentes, assim ficou decretado já quase 2000 anos, 1930, mais ou menos, anos atrás. Então, nós temos esse costume de um pouquinho de luto da contagem do Omer até o dia 33, quando tem a grande festa que a gente acende fogueiras e dança muito Rabbi Shimon Bar Yochai e acaba 100% o luto. Tá bom? Ah, fazer barba também é proibido na contagem do Omer. Tá bom? É isso aí, pessoal. Realmente não dá para falar mais. Falamos muita coisa. Eu espero, pessoal, que você tenha um Pessah maravilhoso. Que você tenha um Pessah cheio de alegria e libertação, com muita brahá na vida em todos os sentidos. Que Hashem faça a nossa vida aumentar em melhorias, fazer ela ficar mais doce e melhor ainda, com livros novos, com decretos doces novos de Pessah para frente, melhor ainda do que já estava. Domingo que vem nós vamos ter aula, tá bom? Porque em Israel já não é Yom Tov, mesmo que seja durante Pessah, quero ter o privilégio de estar dando aula para vocês e também para todos que querem assistir as aulas. E quem está no Brasil já vai ter acabado. Né? Na verdade, só vai ter acabado para vocês domingo à noite, 6 horas. Então eu vou dar talvez um pouco mais tarde. Vamos ver, pessoal. O Brasil ainda vai estar em Yom Tov. E eu não posso fazer pessoas pecarem e abrem o shiur, mesmo que não cumprem. Então a gente tem que ver como fez isso direitinho. Talvez mais tarde eu dê aula no domingo. Quarta-feira que vem vai ter aula também normal. Segunda-feira, aula do curso, também vai ter normal. Pessoal, não esqueça de avaliar esse meu convite, tá bom? Maravilhoso de participar desse curso fechado, das aulas de Torá comigo, que nós somos fãs de Bnei Noach. É tanto assunto que você vai aprender para a tua vida, que você vai ver que você não podia estar sem isso tudo fechado. E de coração eu garanto a você que depois de 1, 2 meses nesse curso fechado, você vai se perguntar: como pode ser que eu me considerava Bnei Noach até então? Como pode ser que eu achava que eu estava sendo Bnei Noach em todos os pré-requisitos quando eu não sabia tudo isso que a gente vai aprender? Vai ganhar um livro digital incluído, módulos, dicionários rápidos de muitas palavras para facilitar o teu estudo. Vai ser literalmente uma yeshiva online, um lugar ortodoxo para estudar a Torá da forma perfeita. Comigo, pessoal, é Torá autêntico ortodoxo. Você não vai ouvir sempre o que você quer. Você vai ouvir o que você precisa, o que a Torá manda. Nem sempre o Elial vai ser o mais cativante, mas sempre o Elial vai buscar ser o mais autêntico de acordo com a Torá de Moshe Rabbeinu até o que chegou hoje em dia. Te convido a participar desse curso. É possível fazer inscrição e acertar já a primeira mensalidade até 10 de abril. E quem quiser entrar em abril e também adquirir o mês de março, as aulas de março, ele pode adquirir a parte, tá bom? Convido você também a patrocinar o projeto Aulas de Torá, para que a gente possa expandir demais o canal e Aulas de Torá, todo o povo judeu e também Bnei Noach. Convido você a passear pelo canal do YouTube, passear pela página do Torá com você. Olhe todos os vídeos legais que tem lá, vídeo curto de 5 minutos, vídeo curtíssimo de pergunta e resposta de 1 minuto e meio, vídeo longo de 1 hora. Tem assunto para tudo que você pode imaginar. E a gente não vai parar. A gente vai continuar, se Deus quiser, com a bondade e permissão de Hashem até a vinda de Mashiach, porque tem assunto para todo domingo e quarta, aula de 1 hora e 1 hora, tem assunto para curso fechado até Mashiach chegar. E eu falo para vocês de verdade, muita gente com tanta sugestão que me dá, fora as ideias que Hashem me coloca na cabeça, eu fico pensando que realmente quero que Mashiach chegue logo, porque parece que vai demorar muito para a gente chegar aí em 1000 aulas de 1 hora, talvez, para quem sabe dizer que falou de bastante coisa no nosso canal. Já somos mais de 12 mil inscritos no canal do YouTube, já somos mais de 850 mil visualizações, já somos mais de 230 mil horas assistidas. Meu Deus do céu, muita coisa boa para falar. Vamos comemorar junto. Obrigado, você que curte. Obrigado.
Obrigado, você compartilha. Obrigado, você que fala bem do Minhas Aulas de Torá, do meu canal, para todos os judeus que você vê, para todos os Bnei Noar. O meu forte, minha forte gratidão a todos vocês que participam comigo e fazem desse estudo ser uma grande família, estudando e enaltecendo a única coisa que merece ser enaltecida nesse mundo, que é Deus. Hashem! Pessoal, vai Torá! Torá na veia para todos nós. Que acenda para a gente alegria, Torá, mitzvot, proteja a gente de todo qualquer mal espiritual, mental e físico. Que a Hashem nos alegre somente com decretos doces. Que a Hashem só dê motivos para a gente comemorar. Que a Hashem pegue todas as bênçãos da Torá e coloque sobre a gente. Que a Hashem dê casamento e cônjuge para todos que precisam, filhos para todos que necessitam. E precisam as mulheres engravidarem, que a Hashem mantenha com saúde todas as gravidezes de todas as mulheres, povo judeu e Bnei Noar. Que a Hashem dê muito sucesso para todos nós, sustento financeiro para que nós possamos fazer muitas mitzvot. Que a Hashem dê para a gente tudo de bom e doce. Pesach, kasher, vesameach para todo o Am Israel e todos vocês que estão me assistindo. Kol tov leitraot, tudo de bom e até a próxima.